pedacinho de terra, né? Que vai continuar os sonhos. Hoje é o sonho agora dos que estão por vir. Meu neto e outros que virão, né? E a gente continua sonhando com eles aí. Eu lembro que quando a gente veio pra cá, a gente tinha um fogãozinho de duas bocas, que foi o primeiro fogão que a gente teve quando a gente veio pra cá, que ele ficava bem aqui, aqui era a porta, e ficava o fogãozinho bem aqui. E eu lembro de um dia que me marcou, que foi o dia que a mãe fez almoço pra gente e chegou umas 15 pessoas em casa e todo mundo conseguiu comer. A gente, uma situação desgraçada. A mesa aqui. Aí as crianças, as meninas, a Camisa, a Tayane e a Thalita, tudo aqui em volta na mesa, uma garrafa de Coca-Cola em cima da mesa. A gente tem uma foto. Tem uma foto. E esse espaço aqui é um espaço que eu vivi quando criança, né? É, tenho muitas lembranças. Aqui era uma horta. Bem nesse espaço aqui era uma horta. A gente plantava muitas coisas. Plantava couve, plantava selga, plantava almeirão, plantava agrião, plantava catalona. E aqui eu curti minha vida há muito tempo. Aqui nós tivemos muitas criações aqui, de pato, de galinha, de cabrito, de cavalo. A gente, minha mãe era apaixonada por animais, meu pai também, né? A gente trabalhava com carroça, com essas coisas, e aqui era onde a gente cuidava dos animais. Mas esse pedaço de terra aqui, ele teve muita utilidade para nós. E eu sempre fui eu que cuidei mesmo dessa parte aqui. Eu lembro de tanta coisa. O que mais? Sei lá. Eu lembro das minhas bolinhas de gude que eu guardava aqui embaixo. E até hoje eu tenho o maior, assim, prazer em estar trabalhando nessa área. É isso. Você fica emocionado por quê? Eu fico. Porque eu lembro quando eu era criança, né? E lembro de lá pra cá tudo isso que passou. Aí, se eu continuar, eu vou chorar. Então, deixa quieto. Pra mim, o espaço, ele é geométrico. Ele é limitado. Ele é frio. Mas o lugar... O lugar, ele, somente nele caberá a imensidão do afeto, da memória, da vida que nele habita. O Bachelard diz que a casa é o ninho do homem no mundo. Então, para mim, construir uma casa é assentar tijolos na memória eterna do ser. E mesmo quando se tenta destruir uma casa, se tenta destruir o espaço do lugar, ele se reconstitui. Pois ele permanece vivo na imensidão invisível,
O espaço é frio, mas o lugar é o espaço ressignificado, é afeto, é a imensidão.